O sol está se pondo e os motores começam a se aquecer. Está quase na hora de pisar fundo pelo tempo mais rápido e pela melhor posição no grid para a corrida de amanhã. Sem mais delongas, é hora da classificação para o Grande Prêmio do Bahrein. É isso aí, galera. Ficamos por aqui, mas só tá começando. Não perca a largada de amanhã. Não tem mais testes, não tem mais treino. Agora é pra valer. É ou vai ou racha. Aqui, na primeira etapa do Campeonato Mundial de Fórmula 1 deste ano. Não faltam oportunidades para ultrapassagem nos 5,4 quilômetros do Circuito Internacional do Bahrein, com a melhor na curva 1, é claro, e outra logo depois da curva 4. São 15 curvas aqui, 6 para a esquerda e 9 para a direita, e podemos ver um ou dois pontos de maior desgaste na apertada curva 10. É hora de ver como os pilotos vão se organizar depois do emocionante treino classificatório de ontem. Max Verstappen fez uma volta fantástica ontem e vai largar na pole, saindo à frente do Lando Norris, que larga da segunda posição. Continuando ao longo do grid, nós temos Bottas, o Oscar Piastri, Hamilton, o Fernando Alonso, Sainz, Russell, Leclerc, Pérez, Tsunoda, Gasly, Stroll, Ricardo, Ocon, Hülkenberg, Albon, Magnussen, Joe e Logan Sargeant. Tá quase na hora das 5 luzes vermelhas se apagarem. Vamos ver quem vai liderar hoje. Comigo nesta transmissão está meu velho amigo Anthony Davidson. Pessoalmente, eu gosto de acompanhar o desenvolvimento dos carros e todas as especulações que os testes promovem. Mas já estava na hora das disputas de verdade na pista voltarem. Hoje a corrida é pra valer. Com certeza vai ter bastante ação, David. Todo mundo tá com sangue nos olhos agora que os testes terminaram. Como você mesmo disse, o pessoal vai estar a mil, com o coração quase saindo pela boca. Quem vai pisar mais fundo? É o que vamos começar a descobrir agora. We'll be right back.
o DRS quando estiver a pelo menos um segundo do carro à frente na zona de DRS. Você alcançou a meta. Andou muito bem.
strategy and everything. Thank you. That's the first one. More to come. Aí está, bandeira quadriculada. Vamos ouvir o hino nacional dos Países Baixos mais uma vez, pois a vitória é de Max Verstappen. É sempre bom começar a temporada com uma vitória. Isso dá confiança no trabalho que está sendo feito e também para seguir em frente. É uma temporada longa e nada melhor do que terminar o primeiro fim de semana de corrida na liderança do campeonato. A equipe da Red Bull fez um trabalho fenomenal recentemente. É claro, ver que a equipe trabalhou duro devem se orgulhar da vitória que garantiram hoje. Foi um final de semana repleto de emoções na Fórmula 1. Pode vir o próximo. Tô prontinho. Espero que vocês tenham gostado. Curtam, compartilhem, espalhem para a galera. Um abraço a todos e até a próxima. Valeu!